Um ônibus pegou fogo na principal rua do bairro Carlos Prates, na região noroeste de Belo Horizonte. O fogo começou no motor do coletivo. O fogo começou no motor do ônibus. Os passageiros ficaram assustados. Olha aquilo, gente. Que loucura. Olha isso. Só Deus vai ter misericórdia. Olha lá. Gente, olha o ônibus que eu tava indo embora, olha. Tempo de morrer queimado todo mundo, olha lá, olha. Todas as pessoas que estavam no coletivo precisaram descer na rua Padre Eustáquio, no bairro Carlos Prates, região noroeste de BH. O fogo alto chama a atenção. Ô, gente, olha lá o ônibus. O ônibus que eu tava nele, olha lá, pegando fogo. Deu tanto estouro aqui e nós estamos de longe, porque não pode chegar perto. E uma galera todinha que tá aqui, ó, um bocado foi no outro ônibus. Tá tudo esperando aqui na rua Padre Eustáquio. Isso aí é o 2290. O motorista, de 61 anos, disse para a polícia que tentou apagar as chamas. Ele não se feriu. A CEMIG foi acionada para desligar a energia e só depois os bombeiros puderam entrar em ação. Sai daí, motorista! Ô, gente, tem água aí? Ô, motor, não é culpa sua, não? Ô, motor, não foi culpa sua, não, senhor. Alguém tem água aí? Parte da rua Padre Eustáquio foi isolada para a troca da fiação queimada durante a manhã desta sexta-feira. O trânsito ficou lento na região.